Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou Yasmin Priscila e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês o personagem feminino de cada signo de Once Upon a Time. Gente, olha, hoje está um calor do caramba aqui, sério. Não liga pra aquela baguncinha de livros ali atrás. É que eu estava gravando outro vídeo do Book Haul de Black Friday para o meu canal literário, que inclusive vou deixar o link aqui embaixo se você quiser ir lá ver. Mas voltando ao assunto, se você gostar desse vídeo, no final deixa o seu like. Não esquece de se inscrever no canal. E começaremos pelo primeiro signo do zodíaco, o meu signo Áries. O ariano, gente, ele é o tipo de pessoa assim, muito corajosa, ele tem um espírito de liderança. Apesar de às vezes ele pensar tanto em si mesmo que possa parecer narcisista, ser de Áries é quase um sinônimo de ser líder, sabe? Eles são muitos empreendedores, são arianos. Porque o ariano tem essa característica de começar as coisas já que ele é o primeiro do seu dia. E eu escolhi pra representar esse signo, gente, a mãe da Regina Cora. Não me julgue, sério. Por quê? Porque uma outra característica do ariano é saber deixar todos os seus medos, tudo que faz sofrer de lado para cumprir certo objetivo. E a mãe da Regina, ela fez isso. Ela queria que uma coisa acontecesse com a Regina. Queria que ela se tornasse rainha e não mediu esforços, não se importou que estava sofrendo, que estava fazendo sofrer para realizar isso. E realizou, né, gente? Então eu acho que isso é uma característica muito de Áries. Só que infelizmente ela usou isso de modo errado, de modo malvado, mas não deixa de ser uma líder nata. Agora, segundo, Touro. O Touro, gente, ele é um signo assim muito determinado. Tão determinado que pode se tornar obstinado. Ele, quando mete alguma coisa na cabeça, ele não para e vai atrás. Além disso, ele gosta muito de coisas luxuosas, refinadas, coisas assim, caras, coisas boas. Mas eles também são muito possessivos, egoístas, muito egoístas e guardam aquele rancorzinho quando tem que guardar. Por isso eu escolhi a Rainha Má para representar este signo. Por quê, gente? Porque a Rainha Má é isso, quando ela meteu na cabeça que se vingar da Branca de Neve, não teve quem tirou, né? Ela lançou uma maldição, criou um novo mundo para poder se vingar da bendita da Branca de Neve. Então, eu acho que representa muito bem o signo, assim como a mãe dela usou essa determinação de modo ruim, se tornou obstinação. Mas a Regina achou ela muito inteligente, achou ela muito linda, muito show. Então, não poderia ter gente melhor para representar Touro como a Rainha Má. O próximo signo é Gêmeos. O pessoal de Gêmeos, eles são muito inteligentes, muito astutos. Eles são sinceros, são muito sábios. Então, a melhor pessoa para representar esse signo, gente, é a Bella. Porque ela é aquela pessoa que procura tudo nos livros. Ela é muito inteligente, ela é muito sincera. Ela é muito Gêmeos, sabe? Por esse motivo eu escolhi ela, mas também escolhi outro. Então você vê qual mais parece com você. Porque o pessoal de Gêmeos, eles também têm uma dupla característica, assim, eles são meio... Essa é uma característica mais ruim, eles são meio duas caras. Eles têm uma personalidade difícil e instável. Então por isso eu escolhi também a Ruby, que é a Chapeuzinho Vermelho. Por quê, gente? Porque se você não assistiu, dê uma puladinha. Se você já assistiu, continua. Porque nela também é um lobo, então ela tem aquela coisa de ficar se transformando em lobo e ser um ser humano. E ela não lembra do que ela era lobo, então tem essa dupla, essa estabilidade, essa dupla personalidade que eu acho que também representa muito bem o pessoal de Gêmeos. Os cancerianos, gente, eles são muito fiéis, generosos, ajudam os amigos, eles são aquela pessoa que tá sempre pronta aí pra ajudar, sempre... Tá sempre querendo ajudar, sempre querendo fazer tudo, entendeu? Salvando todo mundo.
Eles são emocionais, bem recatados, apesar de bem amorosos. Eles têm medo de se envolver com as pessoas. Então, assim, a pessoa que mais representa esse signo, de acordo com as características que eu pesquisei. Então, a melhor pessoa para representar esse signo é a Emma. Ela é a salvadora. Ela tá sempre ajudando as pessoas. Às vezes esquece até de si mesma. E ela morre de medo de se envolver com as pessoas. Ela tem algum paranauê doido na cabeça que ela não tem medo da pessoa morrer, da pessoa fazer alguma coisa com ela. Então, eu acho que ela representa muito bem os cancerianos. Em Leão, a gente tem aquelas pessoas de personalidade muito forte. Eles são firmes, eles têm capacidade de decisão. E principalmente, eles agem de acordo com a verdade que tem no coração deles, sabe? Eles são muito dessas pessoas de agir de acordo com o que eles acham certo, de agir certo, de agir com boas intenções. Eles estão sempre procurando cuidar das pessoas mais fracas, dos oprimidos. E são, tem algumas características. E o leão, gente, o leão na selva, ele é um líder. Então, o signo leão também representa aquelas pessoas que têm um quesinho a mais para liderança, assim como o ariano. Então, eu escolhi para representar esse signo a Snow White, a Branca de Neve. Por quê? Porque, gente, ela é uma princesa, era para ser uma rainha, né? Mas não deu. Mas ela já nasceu uma líder. Ela tá sempre querendo ajudar, ela nunca age de um modo que possa prejudicar alguém mais fraco, alguém mais oprimido. Tanto que muitas vezes ela deixou de ser feliz, deixou de fugir, de fazer o que ela acreditava ser, do que ela acreditava ser bom para ela, para poder ajudar as pessoas. Então, eu acho que essa é uma característica muito presente na Snow e representa muito bem os leoninos. Libra, que ela é assim, super comunicativa, criativa, conversa com todo mundo. São os conhecidos paqueradores, são os signos mais abertos do zodíaco, mais animados. Eu escolhi a Ariel para representar eles, porque, gente, a Ariel, ela é assim, ela é muito entusiasmada, ela quer conhecer o mundo. Ela se dá tão bem com todo mundo que ela até vai pra Terra se dá bem com uma pessoa que é humana, sabe? Então, eu acho que ela representa muito bem os librianos, apesar das coisas que acontecem com ela, né, gente? Porque na série ninguém é totalmente feliz, porque sempre tem alguma coisa para penar em cima deles. O signo escorpião, gente, é aquela pessoa que é muito ciumenta, muito severa, muito possessiva, vingativa. Por você ser um signo muito vingativo, eu poderia incluir a Rainha Má. Mas como eu já coloquei ela em outro, eu escolhi para esse signo a Malévola. Por quê? Não é por esses motivos também. Mas por esses motivos também. Mas é um motivo muito presente no escorpião, é que apesar de manter essa fachada muito fria, muito dura, eles são muito amorosos por dentro, sabe? E você vê isso na Malévola com a filha dela. Apesar dela ser vingativa também, né, gente? A coisa mais marcante dela no escorpião é esse amor que ela tem por dentro, mesmo tendo essa fachada dura, essa fachada fria, essa fachada de não pode ser atingida. Então, acho que ela representa muito bem o signo de escorpião. Os aquarianos, as pessoas excêntricas. Só de ter essa palavra excêntrica, já tenho certeza que você pensou na Cruella. Eu acho que ela é a pessoa mais excêntrica dessa série, porque ela usa aqueles casacões. Eu acho que não só da série, mas do mundo de histórias, assim. Ela usa aqueles casacões, ela tem essa coisa com os cães. Ela é muito egoísta. Ela é diferentona, mas não no sentido ruim, tá? No sentido de, se você é diferente, você chega, a pessoa já te pega, é impactante, sabe? Então, eu acho que ela representa esse lado excêntrico, aquarianos. E ela tem mudança de humor muito violenta. Eu acho que isso. Ela é muito doida com a mulher, sério. Então, acho que os aquarianos também têm essas mudanças muito repentinas. Então, a Cruella representa muito bem eles, gente. Peixes, gente. Peixes são as pessoas sonhadoras. Peixes, gente, são as pessoas muito sonhadoras, muito amigáveis, muito amorosas. Elas têm uma capacidade muito grande de ler as pessoas e às vezes usar isso para manipular elas. E eu escolhi para representar esse signo a Ingrid, que é a Rainha da Neve, que aparece na quarta temporada. Porque uma outra característica do signo é a capacidade de não saber lidar com a solidão. E a Ingrid, gente, ela faz tudo aquilo porque ela simplesmente queria ter irmã. Ela soube manipular muito bem todo mundo, sabe? Apesar de no final ela ter
É, você, se você assistiu, você sabe o que aconteceu com ela. Ela manipulou muito bem, mas no fundo ela só não queria se sentir só. E o signo de peixes, eles estão muito assim, eles não gostam de se sentir só, eles não sabem se lidar bem com a solidão. Então eu acho que a Ingrid representa muito bem isso neles. Capricórnio. O signo de Capricórnio, ele é representado pelo otimismo e pela honestidade. Mas eu escolhi, quem eu escolhi não foi baseado nessas características, foi baseado na característica de estabilidade, de desde que nascem já sabem o que querem fazer, o que vão ser, e a perfeição. Então eu escolhi para representar Capricórnio as fadas ou as madres em Storybook. Porque se você perceber, elas estão sempre perfeitas. Elas nunca parecem estar desesperadas, nem nada disso. Eu não escolhi uma fada só porque eu não vou escolher a líder, né? A fada azul, porque ela, aquela mulher tem alguma coisa. Tenho certeza que aquela mulher deve estar por trás daquilo tudo lá que acontece, tá? Mas a fada em geral, você pode escolher qual você quer ser. Ela sempre, desde que nasce, ela sabe que vão ser fadas. Elas são sempre perfeitinhas, bonitinhas. São uma companhia muito agradável, que eu acho que representa muito bem Capricórnio. Para representar os sagitarianos, eu escolhi a Tamara, que é a namorada do Neil, que aparece na segunda temporada, se eu não estou enganada. Os sagitarianos são absolutamente muito positivos, são os mais positivos do zodíaco. Mas não foi por isso que eu escolhi a Tamara. Os sagitarianos também são muito exagerados. Além de serem muito inteligentes e gostarem de aventuras. E a Tamara, gente, quando ela resolve sair daquela busca louca por magia, ela fica tão fixada naquilo que eu acho muito exagerado, sabe? Mas além disso, ela tem uma inteligência, assim, ela articula tudo bem, apesar de não ter descoberto quem estava por trás. Mas ela é muito inteligente, o que marca muito os sagitarianos. E o sagitariano, ele também tem uma capacidade de buscar o desconhecido. Geralmente, sagitarianos são cientistas ou alguma coisa do tipo. Então, eles gostam muito de descobrir coisa nova. Então, acho que a Tamara representa muito bem o sagitariano. Virgens. Para os virginianos, eu escolhi a Regina. Gente, Regina e não Rainha Má. Porque se você está assistindo essa temporada, você percebe que tem uma grande diferença. A Regina, gente, se você perceber, ela tá sempre muito impecável. Ela tem tudo arrumado, tudo certinho, tudo limpo. E isso é uma característica muito dos virginianos. Eles gostam de tudo limpo, eles não gostam de barulho, eles são muito perfeccionistas. E a Regina gosta muito de tudo certinho, de tudo bonitinho. Além de tentar, eles gostam muito dos virginianos, gostam muito de manter as aparências. E a Regina, mesmo quando tava sendo atormentada, a dupla personalidade, Rainha Má e Regina, ela quis manter a calma, fingir que estava tudo certo, tudo bem, que ela aguentaria manter a Rainha Má dentro dela. Ai, uma lagartixa. Além disso, os virginianos, eles são muito argumentativistas e eles sempre têm a última palavra. Gente, a Regina, ela é a prefeita da cidade, né? Eu acho que a única pessoa que bate de frente com ela é o Bombo. Então, a Regina representa muito bem o signo de Virgem. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você não se identificou com o seu, gente, não liga, porque isso aqui é uma brincadeira. E não esquece também de ir lá no meu canal literário, se você quer ver quais são todos esses livros aqui que eu comprei no Black Friday. Beijão. E bate aí, mano.